So when you feel alone out there in the field, just remember, you're not. Think about all those that have come before you. And all those that'll follow. Plant today. Harvest tomorrow. E aí, pessoal? Então, estamos no FS22, né? E não vem aqueles modders me perguntar física pra quê, né? Vamos perguntar física pra quê? Para os modders, né? Não venham mais com essa. Ah, onde você viu que a física do meu trator, do meu caminhão, tá com potência errada, peso errado, tal coisa errada de física? Então, hoje eu vou mostrar para vocês, para não ficar chorando quando eu reclamar de uma potência ou coisa errada de um trator, tá? Aonde vê a física? Então, como todos que reclamaram no meu vídeo lá na Farm Centro Sul no FS19, né? O tanto dislike, xingamento e coisa assim, né? E o próprio modder lá da Farm Centro Sul falou: onde você viu a física, a potência? Eu coloquei a potência certa. Não, ele nem sabia ver esse comando que eu vou mostrar aqui, tá, gente? Não sabia ver esse comando. Então, modder que faz uma máquina tão bonita daquele jeito, não sabia ver a física, né? Então, eu vou mostrar aqui física para quê? Vou mostrar como você vê a física dentro do jogo, tá? Isso vai ajudar você, modder, a ver exatamente o que tá, que pode estar errado na sua máquina em certas questões. RPM, potência peso, né? Que é o básico. Com essas três coisas certas, a sua máquina vai ficar show. Ou mais próximo disso. Daí vai depender de outras físicas que eu não sei mexer. Suspensão, agarre com o chão e coisas assim, né? Mas mostrar a física, quando eu falar, esse trator está com a potência errada, peso errado, aonde eu vi? É bem aqui, aonde eu vou mostrar, tá? Tá bom? Então, o que que eu faço primeiro para saber a física e para os modders? Não reclamem mais dos outros, falar: ah, teu trator está com uma coisa errada ou com outra coisa errada. Simplesmente aprenda a ver, tá? A ver. Enfrente as críticas como adulto e não como os moleques que foi daquele tempo que eu reclamei dos caminhões lá da Farm Centro Sul, tá? Tá bom? Aquilo lá foi coisa de imaturidade e molecagem, tá? Não sabia ver a coisa, a primeira coisa foi me banir do lugar e juntar toda a ganguezinha dele para dar dislike no vídeo, né? Então não reclamem, veja aqui, mostre esse vídeo para o seu modder que está fazendo um modder favorito teu, ó. Seu trator está errado, aprenda a ver a física desse jeito aqui, tá bom? Belezinha? Então vamos lá? Acho que está na hora de mostrar exatamente como você, do PC, no Farm Simulator 22, ver a física do jogo. Belezinha? Vamos lá então, vou fechar essas imagens aqui e vou mostrar. A primeira coisa que você tem que fazer para ver a física dentro do jogo é ativar o modo desenvolvedor. Como eu faço para mexer com esse treco? Então, vai nos seus documentos, vai aqui na pasta My Games, ó, My Games, ó. Tenho lá algumas coisas dos meus, tá lá, do FS19, Farm Simulator 2019 e agora Farm Simulator 2022, tá vendo? Tá ali. Você entra na pasta, né? Tomara que eu consiga dar um zoom direito aqui na hora de editar, né? Entrou na pasta, aonde eu vou mexer? É aqui, ó, no GameXML. Esse arquivo aqui que você tem que abrir. Eu sempre abro o meu aqui, né? Com WordPad, né? Abro esse GameXML. O que que eu tenho que mexer aqui para poder habilitar aquele
comando que você usa. É aqui embaixo, ó, tá bem aqui, cadê? Controls. Aqui em algum lugar. Aqui, bem aqui. Acho que aqui. Caramba, tá difícil de ouvir. A tela tá com muita resolução, tá longe, né? Tem que descer para baixo, né, aqui. E ver o lugar onde tá os development. Aqui, ó. Development. Controls, né? Tá lá, ó. Controls. True controls. Ele vai estar aqui false. E você coloca true. Como os outros lugares tá escrito true, tá vendo? Ó, development controls. True. Tá vendo? Só colocar um true aqui. Salvou o arquivo, né? CTLB ou salva do jeito que você quiser. É importante salvar, né? Do jeito que tá, do mesmo tipo de arquivo. Pronto, salvou. Bora para dentro do jogo. É só abrir o jogo, né? Deixa eu entrar na minha, pegar minha Steam. Tá aqui, entrou dentro do jogo. Vamos lá. Então, aquele negócio, eu não sei muito bem o nome dos comandos aqui, né? Das teclas. Aquele cara que foge da escola é um problema. Os outros caras é tão inteligente fazer um trator, um caminhão, que nem o da Farm Centro Sul era lá, não sabia ver essa física dentro do jogo. E daí fala que eu não sabia ver as coisas, né? Vamos lá. Vamos acelerar aqui, né? Vamos entrar na primeira sala que der aqui. Tanto faz, né? Outra coisa que esse modo desenvolvedor ativa é o modo de você ver o FPS. Nas teclas F, tá? Depois do F1 você mexe com os controles pro menu do lado que mostra as funções das teclas, aqui do lado esquerdo, né, da tela. Ali, o F1 faz aquilo. Daí o F2 mostra o FPS. O F3, né, desbloqueia o FPS, tá? Eu acho que eu tô aqui travado a 50. Tá, tô travado a 50. 50 FPS, não passa disso porque tem outro programa aqui travando o FPS, né? Então, desenvolvedor também faz isso, mostra o FPS e destrava acima de 60 FPS. Moleza, não? Tá demorando para carregar? Então, esse jogo é pesado. Eu tô até com o MSI aberto aqui. Então, esse jogo, o Farm Simulator 22, ele tem um tanto de vazamento de memória. Quando tá mais ou menos assim, para mim, passou de 3 horas. Ele dobra o uso de memória RAM, né? Tipo assim, de repente tá com uns 3 GB, daí começa, vai para 4, 5, 6, já chegou a 6.8 a hora. Daí o que fazer? Tem que fechar o jogo e vou abrir de novo, que os FPS só vai caindo. Ele tá lá 40, 45, 40, 45, de repente vai para 30 e quando vai passando 6 GB já vai caindo para 29 e vai ferrando tudo. Isso quando eu tô fazendo live, né? Nossa, mais demora, então. Física para quê? Então, aprenda a ver a física agora. Desculpa, demora, mas tem que fazer o quê, né? Aguente. Ah, e como é que eu vou saber o negócio da física, né? Caramba, então. Vou pegar um trator? Eu vou. Vou pegar o trator da... do Pacta Clasa aqui. Okay? Da DLC, né? Vou pegar esse trator aqui para mostrar primeiro potência, né? Deixa eu desconectar esse negócio aqui. Potência. Esse trator aqui, ó. Antes de eu ligar ali. Vamos ver a potência dele indicada no jogo. Potência, peso, tá? Potência e peso é indicada hoje no jogo. Por isso, agora tem mais uma coisa pra gente brigar com os modders. Peso, tá? Tá ali embaixo. 462 HP, 17.2 toneladas. Mas esse peso aqui pode variar um pouquinho se está com o tanque cheio ou vazio. Pouquinho, tá? Pouquinho, tá? Então é isso aí. 462, 17.2 toneladas, né? Então vamos lá ver o peso dele numa balança, né? Por enquanto ele vai andando, eu vou ativando o console. Então, como que ativa o danado console? Esse pontinho aqui que está perto do 1 em cima do W, que é o teclado numérico W aqui, esse pontinho apertei ali, apareceu o console uma vez, apareceu a segunda, você consegue digitar as coisas aqui,
Tá difícil achar certo comando? Vai apertando Tab. Você vai olhando, tá? Vai olhando, né? Pá, né? Beleza? Ah, eu não achei o comando que eu queria ali. Então, alguns comandos tá diferente do 19 pro 22, tá? Simplesmente o que mostra a física tá diferente do 19 pro 22. Mudou algumas coisas, tá? Ah, então, eu tava muito acostumado com ver a física lá no Ace Development Commands, aquele mod, ainda não saiu, tá? Não tem ainda pro 22, tá? Ó, eu vou mostrar na balança o peso dele. Eu acho que ele deve estar um pouquinho menos, tá? Deve estar umas 17 toneladas que ele já bebeu um pouquinho. É pouca coisa também que ele bebeu. Balança. As balanças dentro do jogo funcionam, tá, gente? A balança funciona perfeitamente, tá? Tá vendo? Chegar aqui, desce do trator. Olha o peso. Tá 19 toneladas. Por quê? É porque o meu que eu escolhi tá com peso. Ah, tá um peso na frente também, ó. Tem um peso. Vamos tirar o peso. Vamos pra frente. Eu acho que esse aqui tava com quase 18 toneladas por causa do pneu. Pneu, peso, areia. Então, por que tava o peso errado? Tá com peso. Né? Vamos ver agora. Eu acho que ele deve estar com umas quase 18 toneladas. De novo. Olha lá, 17.800. Esse daqui tá com a roda mais pesada. Essa roda aqui é, não sei, é da, sei lá de que marca essa aqui. É dessa marca, no, é uma marca nova aqui, ó. Olha lá. Redstone, essa marca nova aqui, o pneu mais pesado é o dela. Entendeu? Então, o peso tá aqui. Olha lá, 17.800. Ah, mas deve estar errado. Então, agora vamos mostrar na física, né? Na física do jogo. Então, apertou o danado da teclinha aqui, né? Tá perto do 1 aqui, ó, em cima do W. Indo para a esquerda do teclado, tem essa tecla. Aperta uma vez. Mais uma, né? Deixa eu apagar aquilo ali, que não é aquele ali que eu quero achar. Então, o que eu tenho que achar para ver a física? Então, tem muitos comandos. Passe aí, memorize os seus comandos e coisa assim. Eu vou direto no da física. Que é G, S. Daí você aperta a tecla para ficar maiúscula. V. Daí você aperta Tab, né? Tab uma vez, não é. Veícula Analyse, não é o segundo. Veículo Debug é o mesmo comando que tinha no mod Ace Development Commandos, tá? É esse daqui, tá? Esse daqui. Apertou. Ah, não apareceu a física do trator. Tem aqueles números ali que eu não estou entendendo nada. Quer dizer, nem eu estou entendendo. Sei lá o que é aquilo dali. Não dá nem para ver, tá lá longe. Então, deixa eu chegar num lugar mais escuro que é mais fácil de ver. Acho que aqui dá para ver melhor. Veja agora, mudou os comandos. Tá ali embaixo, ó, tá vendo ali os comandos? Lá, ó, tá escrito Shift 2 física, Shift 3 tuning, Shift 4 transmissão. É, esse daí já vou entrar no trator de marcha para mostrar a transmissão para vocês, tá? Vamos lá, então, o que eu quero ver é a física. Então, eu aperto Shift mais a tecla 2, numeral em cima do W. Bem ali em cima o W ali no meu teclado, né? Apareceu a física. Agora nós temos aqui o peso, 17.820 quilos. Como é que tá ali? 17.819.9. Então tá o peso certinho, tá vendo? Agora, aqui andando com o trator para frente, cara. Ah, e também ele mostra o peso também que com o peso. Se você colocar um peso ali, ó. Olha lá, ele tá com 17, né? 17.820. Assim que eu colocar o peso, ele vai calcular também aqui, mostrando nessa física o peso do trator com tudo. E quando você está só selecionado a ferramenta, mostra o peso dele, que é 1.500 quilos, né? Daí você vê o peso total, 19.320. Vamos dar uma resinha aqui só para vocês verem, né? Olha lá, 19.320, entendeu? Ok. Conforme a ferramenta que você está selecionado, você vê a física, tá? Então vamos andando potência. Olha lá, ó, tá dando que ele é um câmbio CVT, né? Constante variável. Ele tá dando exatamente 462 HPs, tá vendo? HP correto, RPM correto, olha lá, correto pro IVT, cara. Olha lá, 1892 RPM, ele está dando 462 HP. HP certo, peso certo,
potência certa, tá? RPM certo. Dá para você ver outras coisas, tipo as rodas. Esse trator, diferencial de muitos, ele esterça todas as rodas, né? Ó, dá para você ver, tem um a linha ali que tem um 2 3 4, né? Abaixo aqui, seguindo para a esquerda, né? 1 2 3 4 é as rodas, ó, tá vendo? Ó, ele esterça todas as rodas, num trator normal não. Beleza? Aí, ó, vamos ver esse trator aqui, se eu colocar na parte de marchas, o que acontece? Não vê nada. Shift 4. Não vê nada, só dá para ver a escala de som, que agora tá diferente também, né? Aquela linha verde com a linhazinha andando para cima e para baixo é o negócio do som agora, né? Então, adicionar outras coisas na física. Sim, tem coisa na física aqui que me deu uma bem doidada. Agora tem uma nova parte da física ali perto da velocidade. Você vê RPM, potência, tem uns negócios ali. Daí tem um diferencial ali. Aquele diferencial é o tanto que as rodas estão patinando em relação ao que está rodando de RPM e o chão, né? Beleza, então já viu aqui. Vamos tentar achar um trator com marcha para ver a parte da marcha. Então nos outros é tudo igual ali, ó. Vai mostrar RPM, peso, tudo, né? Então, ó, tem veículos que é diferente. Caminhão, eu nem tinha olhado essa parte no caminhão. Tem um MEN aqui. Peso dele deve estar tudo certo, potência. Então, eu vou largar essa carreta? Não, eu vou andar com essa carreta mesmo. Deixa eu ligar ele. Então, ele tem marcha, tá? Acho que tá no automático, tá lá. Olha lá, ó, tá vendo, ó? Esse daqui é o sistema Full Power Shift. Full Power Shift é assim, é sequencial a marcha, ó. Veja que tem as marchas lá. É de 1 a 12. Tá? 1 a 12, ele sozinho está no modo automático, está decidindo. Ele tem uma física própria para mexer com marcha, tá? Ele fez uma física própria para mexer com marcha. Então, você moda, ah, tô mexendo no meu trator, não está ficando boa a marcha. Veja se ele está funcionando com as marchas dos outros, tá? Olha lá, ó, tá vendo? Selecionou a marcha, ele nem... agora que ele resolveu trocar para marcha 12. Tá vendo como demora? Potência 500 HP, eu não lembro quanto é que é a potência, caramba, eu bati legal. E os carros tá que nem pedra, que nem uma montanha, você bate mesma coisa, tá? Então nesse no meio, né? Olha lá, ó, marcha de ré, só 4 marchas de ré. Para frente de novo. Então toda a física foi bem retrabalhada, foi bastante, né? Então, física, tudo correto. O MEN é quantos? 500 HP? Vamos ver, não sei, não lembro. Quanto que é o MEN? Qual a potência do MEN? Eu quase não uso o MEN, então não sei, vamos ver. MEN. 500 HP, tá certinho. Né? Então, física para quê? Veja, RPM, potência, peso, velocidade final, marchas... A virada das rodas, se a roda está virando o mesmo tanto para um lado para o outro. Aqui eu acho que não mostra. Olhando na parte de marcha, você não vê a coisa. Ah, como é que eu volto lá para a parte da física? Shift 2. Aperta a tecla Shift 2. Vamos ver como é que a roda está virando, né? Deve ser a roda da frente ali. Olha lá. Steering. Vim máximo 30 para a direita. Então, é quase 30, né? O outro lado, 30 para o outro lado. Tem uma roda que vira mais. Você é de dentro, não sei. Tem que olhar, né? Não sei. Uma roda vira mais que a outra. É isso aí. Mas para um lado e para o outro tá tudo certinho. Tá virando 30, a que vira mais. E 24, a que vira menos. Tudo certinho. Tudo aqui. Dá para ver o agarre com o chão, tipo de rotação de cada roda. Tudinho igualzinho, tá? Agora eu vou entrar num trator de marcha. Deixa eu achar um aqui. Esse daqui é outro exemplo, que ele também tem Full Power Shift. Vamos apertar Shift 4 para ver. Olha lá. Full Power Shift é uma escala que vai subindo a marcha. Lá, tá vendo? Relações das marchas, né? Eu ainda não entendi muito bem, tá? É muito complicado isso aqui. Mas o trator, ele decide sozinho o que vai fazer, tá? Ah, o trator tá na primeira, foi lá para décima. Então, no automático, ele sozinho... decide, tá? Qual marcha ele vai sair. Ele já decidiu que quer sair na 13.
porque ele tá leve, só tem o peso dele aqui, eu acho que umas 8 toneladas por aí. Ah lá, dá pra ver lá, tem um Tutucrim burro aqui. Ah, deve ser 8 toneladas. 8.280 kg. É, naquele decidiu sair, foi naquela marcha lá, ó. Entendeu? E ele vai decidindo sozinho no automático. Ah, não tem mar... Como é que é isso? Tem marcha, eu nem quero usar. Então deixa no automático. Ele funciona muito bem. Você fica usando, ouvindo o som das trocas de marcha. No Power Shift, se você nem ouve, né? Desligar aqui, vamos pegar o MF. O MF, né? É, tem que ligar ele primeiro para funcionar as coisas. Sim, o MF tem marcha, né? Ali, ó, ele tem quatro marchas. Sim, ele tem quatro marchas. Vamos para frente, né? Quer dizer, vamos para trás. Não, vamos para frente. Então, o sistema da caixa de marcha que eu não estou conseguindo ver. Ai, sorte essa coisa. Sorte essa coisa. Não, de trás. Então, no sistema de marcha de tratores que tem caixa de marcha, eu ainda não entendi como que ele troca a caixa de marcha. A gente nem vê. Olha lá, ele fica decidindo o melhor para ele, né? Para ele, né? Deixa eu pegar aquela carreta ali, que daí já dá para forçar o motor um pouquinho mais, um pouquinho. Vamos ver. Então, chega de aquele negócio física para quê, né? Então, física para quê? Para você deixar o seu trator, sua máquina bem demais. Ah, eu não sei se tá. Se a minha máquina tá pesada ou não. Então, aprenda a usar esse comando. Você que está assistindo aí que não é modder, mostre esse vídeo para o seu modder aprender a ver a física das máquinas. Tá? Das máquinas. Você viu que ele, ó, ele fica lá, ó, procurando o melhor jeito. Ele sozinho, quando está no automático, ele sozinho decide a marcha, tá? Sozinho. Daí ele start. Lá tem aquele start. Ele acha que tá na. Acho que na. Na caixa 2, na marcha 3. Vamos ver. E vai. Olha lá, ele tá decidindo. Marcha 1. Olha lá, ele tá decidindo. Vai decidindo sozinho. Olha lá, e vai. E vai trocando. Tá vendo? Marcha. Outras coisas que mudou na física. Então, mudou. Do 19 para esse, mudou o negócio do diferencial slip, que é o patinamento, e mudou as marchas, né, da física, e mudou o jeito de você achar os comandos. Que depois que você usar o veículo debug, né, o comando aqui no modo desenvolvedor, você tem que achar os shifts ali embaixo, ó. Cada shift dá para você ver um tipo de debug do veículo, tá? O primeiro é valor, o segundo é a física. O terceiro é tuning e o quarto é isso aqui, a transmissão. Aqui dá para você ver que se as marchas estão entrando igualzinho, estão entrando, se você colocar a marcha. Então, tá para chegar um trator do da que o Lost está mexendo, o MF 65 e 95X. Então, vamos ver se as marchas dele estão funcionando desse jeito. Normalmente, um MF, eu acho que ele só tem duas caixas de marcha, aqueles MF. É lebre e tartaruga, só dois, ou lento e rápido, depende, eu nem lembro mais, deve ser, e três ou quatro marchas, né? Tipo assim, vamos ver como é que a física funciona lá. Vai ser desse jeito, caixas de marcha, marcha. Mas o mais importante é, fique atento para potência, RPM, potência, peso, né? E na hora de ter marcha, se as marchas estão entrando no lugar certo para conseguir a velocidade certa, né? Então não venham mais com aquela. Aonde você viu o negócio da potência? Tá? Daí eu falo pro cara, pesquisa o meu vídeo. Física para quê? Tá? Como ver é potência, peso, né? E essas coisas. Eu vou colocar o tipo de física que dá para ver aqui. Vai ser peso. É, peso, potência e marchas, né? Que é as coisas que mais vai dar diferença aqui, né? Porque um trator normal vai vir com o quê? IVT, que nem era todos no padrão 19, tá? Então, belezinha, acho que não tem muito o que mostrar. Eu tenho mais uma coisa para mostrar. Ah, por que uma plantadeira, uma colhedeira
tem que usar a potência de um trator, né? Acho que essa aqui dá pra usar. Eu acho que dá. Ligar o trator primeiro, né? Deixa eu voltar no Shift 2, que é a parte da física. Ali não tem, ela é um IVT, não tem, como é que se diz? Não tem marcha. O IVT ele se vira por sozinho. Então eu coloquei no Shift 2 agora. Essa máquina é super potente, né? Eu vou só andar aqui para você ver. Potência 775 HP, andando sem a máquina tá ligada, tá? Sem a máquina tá ligada. Vou ligar a máquina, né? Agora veja lá, ela agora tá com 405 HP. Ai, estragou, perdeu potência. Não, a barra de corte tá usando 33% da potência, sabe? Ligou a máquina, usa 33% de potência. A barra de corte, sistema da máquina, sei lá, ligou, usa potência. Barra de corte da colhedeira, pulverizador, tudo, vai colocar ele num RPM e sugar a potência do trator, colhedeira, forrageira, né? Qualquer coisa assim que precisa, ou velocidade do cardan, né? Lá tem um cardan lá atrás que liga na máquina, ou também até por bomba hidráulica, também usa a potência do trator, tá? Fiquem atentos para saber que os modders vão fazer assim, ah, eu vou fazer uma plantadeira, então tem que ver quanto que ela consome do trator para deixar mais realista a parte, deixar a máquina fraca, mas na fraca no certo ponto, que nem tinha 770, foi para 405 HP. Ela consumiu de uma super máquina 33%. Consumiu 340 HP. Tá vendo? Para ela trabalhar, ela consome 340 HP da potência da máquina. Tá? Aí, que nem eu encontrei, ó, não sei se foi absoluta. Não lembro aqui qual colhedeira. Tem umas duas colhedeiras aí. Teve uma da frente e teve uma BR também, né? Você ligava ela, não consumia nada, nada. É a mesma coisa que estiver puxando uma carreta. É a mesma coisa. Que nem eu tenho lá um vídeo mostrando um MF-65X, acho que foi, puxando a plantadeira que precisava de um, sei lá, um trator de 400 HP. Usei um trator de menos de 60. Então, ia puxar, na verdade, nunca ia puxar aquele trator. Talvez parada, desligada, exatamente. Ela funcionava como se estivesse desligada. Então, física por quê? Pra quê? Então, se a máquina puxa uma carreta daquele peso, ela vai puxar uma plantadeira daquele peso. Ligada. Colocada no chão. Né? Né? Então, isso aí. Fiquem atentos, então, nas coisas. O que o modder tem que olhar... aprendeu a ver? Sim. O que tem que olhar para o seu mod ficar bom? Primeira coisa, o seu RPM está dentro da faixa igual tá a máquina de verdade. Colocou o RPM certo. Colocou a potência, torque, HP certo, né? Essas duas já vai fazer sua máquina puxar como se deve. Colocou o peso certo, né? Conforme a máquina realista, sua máquina vai puxar as coisas como se tivesse uma máquina de verdade. A física do jogo está o mais correto possível, tá? Daí, quando tiver marcha, as relações da marcha, que eu não sei nada disso, é coisa nova para todo mundo. Com certeza os modders vão aprender a mexer isso. Se você for colocar, principalmente, adoramos mods tipo MF com marcha. Então, as marchas. Eu não entendo nada, nem mexi nos arquivos aqui ainda. Eu nem mexi para ver como é que é o sistema de marcha ainda, tá? Mas aquele negócio, colocou as relações certas, né? Vai dar certo. Tem que aprender a mexer com isso. Por isso que é importante você ver esse sistema aqui. Ligou? Então, reprisando. Que comando eu tenho que usar? Então você tem que usar o... Ó, primeiro, ligou o comando ali, né? Apertou duas vezes, aparece. O comando é G, S, V maiúsculo, né? Aperta Tab duas vezes. Você vai achar o comando. GS, Veículo, Debug. Ligou ele, né? Ligou ele. Daí você vai mudando os shifts ali. O que você quer ver? Quer ver as marchas? Quer ver a física geral? Quer ver outros atributos? Aqui tem um punhado de atributos que eu nem sei. O som, só diretamente o som.
Que nem nesse caso aqui dessa máquina, você colocar na parte de marcha, você não vai ver marcha nenhuma. Shift 4, não vê as marchas, não. Ó, simplesmente não tem a parte das marchas, porque ele é um IVT. Se eu mudo para outra máquina aqui que é IVT, também não. A outra máquina é IVT, não aparece nada, não tem marcha, também não tem marcha. Ah, não tem marcha, agora tem. Existe três tipos de marcha no jogo, três. IVT, que é o constante variável, que ele varia sozinho. Na maioria das vezes, o que que ela vai fazer? Uma máquina IVT, ela vai tentar achar o ponto ideal de torque naquela barrinha lá em cima, né? Lá em cima do trator, deixa eu achar um IVT aqui. Deixa eu voltar para aquele mesmo que estava lá. Nesse daqui. Aonde que ele vai parar no IVT normal do jogo? Padrão. Ele vai parar no melhor ponto de torque. Sim. A curva de torque dos veículos, a motor, gente, é uma escala que sobe até um RPM e desce, né? Normalmente, num veículo que é 2.000 RPM, assim, motor do Fendt já é diferente. Tem uns motor com menos RPM, né? Coisa assim, né? A curva de torque, ela vai e sobe até 1.800 RPM, 1.800, 1.900, é por ali. 1.980 é o que eles colocaram ali, né? 1.990, né? 1.990 é um tal torque perfeito. O que que o IVT faz? Ele resolve parar ali. Quando tem marcha, a gente que tem que regular, trocando a marcha. No sistema automático, ele se vira com isso, né? Quando a gente está com um trator com o mesmo RPM, torque ali, né? Até 2.000 RPM. O que que a gente tem que trocar a marcha? Para quem quer trocar manual, né? Você deixa ele no transporte de 1.200, 1.100 RPM, ele começa a sair com peso, tá? Em caminho, lugar reto. Dependendo da subida, você tem que começar a um RPM mais alto. Não pode deixar a marcha cair abaixo de 1.200, 1.300. Tá puxando um arado, abaixo de 1.600 ele já se enrosca. Daí você tem que descer a marcha. Daí para cima. Então, para cima depende muito do jeito que você for trocando a marcha. Na estrada, tanto faz. Na estrada, quase tanto faz. Mas tá puxando arado, subiu a mais de 2.100. É, você já vai subindo marcha. Coloca a próxima marcha e vai, né? Então tem que ficar atento nisso. Fazer uma curva de torque realista para os modders aí. Faça a curva realista, subindo e descendo. Sim, ela tem que subir e descer. Não é uma linha reta. Ah, coloca lá 2.200 RPM, bora. Não. Ela sobe até um ponto e depois desce. Porque existe assim, a pressão do motor, quando ela está no bar, no ideal, 1.600 RPM. É ali que o tanto de potência do motor está dando o melhor torque. Mas não consegue o melhor HP. Tá? Por isso que eles colocam um pouco mais para cima essa junção de torque e HP. Daí os dois conseguem puxar melhor. Ou quase, em todos os casos. Né? Cada caso é um caso. Mas dizem que o melhor é o ponto de torque mais baixo. Depende do que está fazendo. Né? Por isso que o trator ele tem uma escala de torque, que é o ponto doce dele. A maioria, quando é bem amaciado na vida real, é mais ou menos de 1.600 a 2.000, né? 2.000. Por que tem que deixar ele nessa faixa? Porque tem máquina que precisa no cardan, né? A potência de 1.800, alguns 2.000 e alguns muito, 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 precisa muita velocidade de RPM até 2.200. Né? O motor dessas máquinas é feito para andar até 2.200, sim. Mas é ruim o som. Né? Mas eu acho que eu já expliquei tudo sobre torque. Então, faça uma escala de torque. Então, depois de regular todas essas coisas: potência certo, RPM certo, peso certo, cuidar do torque, tem uma escala subindo e descendo. Aí isso é uma máquina, né? Tenta deixar o ponto alto do torque, que nem está na maioria dos trator. Por isso que vai ter trator antigo, que chega a 1.400 RPM, ele vai ter um ponto de torque mais para baixo. Então é a escala de torque mais ou menos igual. Caminhões, tipo o ME. O ME, ele, a maioria dos caminhões assim do jogo e coisa assim, você pode notar que a escala de torque dele chega a um ponto e é controlada. Isso eles controlam com turbo, tá? Eles têm bastante turbo na, né, inicial. Daí eles controlam com turbo
descendo. Pode pesquisar na internet, vocês veem. Eles não deixam o turbo estourar a pressão do motor, sabe? Para quê? Para o caminhão ser controlado a potência, né? Ele chega a potência mais cedo, tá? Ele chega a potência mais cedo, os 500 HP, e daí controla com turbo, coisa assim. Tanto de combustível, sei lá, né? Ele simplesmente se controla. Se controla para poder ficar o dia inteiro andando na estrada, né? Coisa assim. Olha lá, ó, ele fica um punhado de tempo andando a 500 HP, olha lá, ó. Ó, quase não varia, né? Ele fica colocando a potência constante. Eles conseguiram fazer isso com sei lá como, né? Mas a maioria dos caminhões são assim. Motor de caminhão é um jeito, de trator é outro, de carro é outro. Cada um é um, né? Por isso tem que pesquisar na hora de colocar a curva de torque do jeito que é o de verdade. Então, até caminhonete aqui, a caminhonete que tem marcha, cadê ela? A caminhonete tem 6 marchas. O RPM dela não é que nem dos caminhões, é motor de carro, né? Veja lá o RPM que vai dar aquela coisa. Já começa em 1000, ela vai para 3000 e pouco. Só que a caminhonete sai muito rápida, porque ela é leve, tem muita potência e as marchas ainda estão tá meio desregulado para o veículo caminhonete, tá? Olha lá, ó, o RPM onde vai lá, ó, 4000. Ali embaixo dá para você ver que ele pode chegar até 5800, né? Chega até 5800. RPM. Olha lá, ó, chega, ó, quando tá trocando a marcha, chega a quase 5000 RPM. Então, cada veículo é um veículo, entendeu? E é meio controlado ali, na vida real não é o torque daquele jeito, não. É mais acentuado mesmo, vai dar pra uma curva direitinha. Ah, mas a curva é retinha, retinha. Não, gente, na vida real o motor fica variando, principalmente o motor turbo, sabe? O motor turbo ele varia conforme entra o gás e descoisa, daí ele fica variando. É que nem nos Porsche mais modernos. Lançou que tem motor, né? Ele tem o tal do turbo variável. Ele controla a potência dele para soltar bem, bem cedo bastante potência. Ele diminui o tamanho do turbo, solta muita potência, né? Ou aumenta, acho que ele diminui mesmo. Diminui o tamanho da relação dele, solta bastante potência no começo e quando chega lá no alto, quando tem bastante gás saindo, ele está numa rotação muito alta. Ele aumenta o seu tamanho e coloca menos gás no motor. Daí ele vai controlando o torque. Mas na hora dos caras colocarem no nano, no dinamômetro, a curva de torque fica tudo doida. Porque ele tem um sistema de controle de tração. Não consegue medir direito. A não ser que for direto no motor. Na tração dele não tem jeito. Porque ele controla, fica tudo bagunçado. Não é uma escalinha certinha ali, né? Certinha, não. Um deles mede. Mas aqui no jogo a gente vê a escala certinha. Tem certos motores assim que conseguem uma escala certinha. Faz a curva certinha lá em cima e desce. Daí é um motor muito preciso. Mas então, primeira coisa, RPM certinho, curva de torque, peso, potência. Tá, ó, ideal. Vai trabalhar na parte de marcha? Aprenda a ver a física aqui. Não tem muito mais o que falar. Mostra esse vídeo para os seus amigos. Então, física para quê? No FS 22. Ela é a mesma coisa do FS 19. Algumas coisas mudou. Mas para você ver, mudou também. Ah, eu não sei mais ver como é que é a física. Então, entre no veículo e vá aprendendo. Digite ali. Ah, primeiro, vai no começo do vídeo. Faz a primeira coisa. Tem que ligar lá. Se não tiver ligado lá o modo desenvolvedor, você não consegue ativar. Então, tome cuidado com as teclas F depois disso, tá? Você que é novato aí, que nunca mexeu, essas outras teclas F faz outras coisas, tá? Algumas eu não sei o que faz, não. Cuidado, tá? Esse é F1, mostra, F2, quer dizer, mostra FPS. F3 desbloqueia FPS. Meu FPS está bloqueado. Meu FPS está super desbloqueado. É bloqueado, quer dizer. Beleza? Então, marchas. Ah, e o Valtra? Nossa, o Valtra. Então, marchas. Sistema de marcha. Não entendo nada. O importante é que está funcionando muito bem. Sistema de som melhorado. Então, vai dar muito mais trabalho para os modders. Com certeza, gente. Com certeza. Né? Com certeza. Então, daí vem um modder e fala: ah, como é que você sabe disso? De peso está errado, potência está errada, RPM está errado, está tudo fora do lugar. Aqui. Aqui,
Outra coisa que os modders tem que ficar atento. É assim, temos que aprender a testar com o tempo, né? Um dia eu vou falar fazer um vídeo mostrando como testar um trator. Vou pegar um trator, um VT mesmo, não, de marcha, que a marcha eu não sei entender nada, de mexer coisa nova, né? Um dia eu vou fazer um vídeo mostrando como testar um mod. Sim, é que não saiu quase mod ainda, gente. Não tem quase mod do FS22, tá? Os modders ainda estão trabalhando nele. Sim, vão aprender. Espere mod meio bugado. Por isso, passe esse vídeo para o seu modder favorito. Ah, você não sabe ver a física dentro do jogo? Aprenda com esse vídeo. Então, ligou. A primeira coisa que vai aparecer é assim. Assim, né? Aí você vai apertando Shift 2, vê geral a física, Shift 3, só vê essas coisas ali, Shift 4 é a marcha, Shift 5 é outra coisa, acho que é as caixas, não sei que negócio é esse daqui. Vai aprendendo, você vê uma coisa aqui, Shift 6, nem sei o que que é, não apareceu nada. Atarrachamento, não tem nada atarrachado, então não dá pra. Então o Shift coisa aqui, ele mostra o AI. Quando ele tiver com o AI funcionando, ele mostra o AI lá, tá vendo? Parte do AI funcionando. Shift 8, o que que é? Som, a parte do som. Aqui ele está decidindo como coloca o som para a gente ver, né? Olha lá, mexendo com a parte do som. Coisas que eu não sei de nada, né? O negócio meu é só potência, RPM e peso. Eu só fico bravo com essas coisas por enquanto, tá? Só fico bravo com essas coisas. Física para quê? Então, na parte da física. Tá, então aprenda, acho que eu fui no 8. O que que é o 9? Shift 9, animação, sei lá. Eu não sei, não dá pra entender nada ali. Animação, falta de animação. Estamos com falta de animação. Não tem animação nenhuma. Tem, olha lá, ó. Quer ver, ó. Olha lá, ele fica trocando a marcha. Não mostrou nada ali em cima ali. Mostrou um negócio de animação, não sei. Ah, tem animação das marchas lá, ó. Olha lá, do RPM, ele está mostrando a animação do RPM ali embaixo, aqui em cima. Olha lá, 2100 RPM quase, olha lá. Tá vendo? Tá mostrando ali, ó, bem na barrinha lá. É, Nedley RPM, Drive. Eu não estou mexendo com Drive, então ele não está mostrando, não. Tá tudo aqui, tá? É só você que é modder entender. Certas coisas eu não entendo. O negócio meu é. Ah, eu tá com a potência errada. Do que está na descrição para o que está dentro do jogo. Isso eu sei ver aqui. Então não chorem mais. Não. Então, aprenda a ver isso. Mesmo você que não é modder, se você usar esse comando, dá para você fazer uma coisa. Viu, FPS? Ah, então. O modder que fez meu trator não soube colocar a potência certa. Então, veja por aqui se está certo. E daí fala para ele, ó, a potência está errada, eu vi em tal comando, mostra esse vídeo para ele aprender. Belezinha? Então, temos máquinas dos sonhos no FS22, sim. E falta muitas máquinas que a gente está acostumada. Quad Track, não tem. Star, não tem. Coisa assim, bastante máquina que você queria no FS22, não tem. O que que a gente tem que esperar? Os modders. Então, mostra esse vídeo para o modder que você gosta que está errando em alguma coisa. Você viu que está errado? Fala para ele, ó, veja tal coisa que deve estar errado. Mas aquele negócio. Não espere que o cara seja cortês, porque tem muito modder que é imaturo, tá? Beleza? Então é isso aí. Use essa ferramenta para ajudar você, modder, a melhorar seu mod e deixar ele com a física. Ok. E não, nada de aquilo. Física para quê? Não, não tem física para quê? Veja certinho aqui para ver se está ok. Corrija se conseguir. Se não conseguir, fazer o quê? Fica do jeito que está. Mas é isso aí, gente. Eu vou ficando por aqui. Fica atento a vídeos e lives no canal do FS22, né? E eu vou ficar de olho nos mods. Eu vou. Eu quero mods bons para mim e para todos. Não se eu reclamar de um mod, serve para todos os outros modders olhar aquele problema no seu. Eu não sei se o meu trator está com tal problema. Então, agora você sabe ver pelo menos a física, tá? Então eu vou ficando por aqui, torcendo para que todos os modders façam seus mods mais bonitos, como já aconteceu no da Farm Centro Sul. Os caminhões eram lindos, sim, todos lindos, o que faltava?
potência e estava cheio de bug. Queriam que eu falasse que o bug era mágica? Não, é um bug, é um problema, é uma coisa que estava atrapalhando. Sim, a falta de potência estava atrapalhando? Exatamente. Eu ficava um caminhão fraco. Ah, e aonde você viu? Então, eu vou repassar o que, me falaram no pessoal da Farm Centro do Sul quando eu reclamei. Lá no FS19 da potência do trator. Ah, e qual que é a potência certa lá? Mas eu falei, eu vi a potência dentro do jogo pelo comando e estava errado. Ah, mas a potência está certa lá, você não viu não. Então você que não viu errado. Então, daí eu já tinha feito vídeo e tudo, né? Porque eu fui experimentar o mod, ainda mostrei no vídeo que as coisas estavam tudo errado. Então, tanto xingamento que eu tive do pessoal de lá, tudo, dislike. Então, é tudo imaturo, tudo. Tudo imaturidade. Pessoa que não sabe levar uma crítica a sério, tá? Mexeu no meu brinquedo? Você é um cara mau. Tipo assim, né? Então mostre para o seu modder. Fale para ele, ó. Teu trator tá ruim. Tem física para quê no jogo? A física do jogo tá correta. É a tua máquina que tá com a física errada. Belezinha? Mas isso aí. Fica atento no canal para lives, vídeos e mais testes de mods assim que sair pro FS22. Daí assim que sair o primeiro mod, eu vou fazer um vídeo falando como testar um trator. É nas coisas que eu sei ver, tá? E coisas que eu vi que nem a Giante não testava, tá? Vamos ver se ela tá testando agora, tá? Ah, meu mod saiu no mod Ramp. Perfeito. Não. Você vai ver como testar um trator corretamente quando sair um vídeo de algum mod aqui que eu gostar, tá bom? É isso aí. Dá um super like aí. E vou ficando por aqui. Física por quê? Dá um super like aí.